esses coquinhos bem pequenininhos aqui, ó. A pessoa quebra eles e dentro deles sai isso aqui, ó. Essas baguinhas, ó. Que são mini, sabe aqueles cocão da praia que tu compra? Pois é. Só que aqui em miniatura. O que mais? Ninguém viu. E de dentro dele sai essa larva aqui, ó. É uma larva. E tem gente que come. Diz que é muito saborosa. Bora ver? Se é boa, se for pau. Você precisa experimentar. Ou comigo.